gente viu no Roger é aquilo que a gente busca para o Palmeiras, dentro de um planejamento, já pensando no Palmeiras de agora e no Palmeiras de futuro. A gente não pode nunca pensar somente no que fazer no momento. E o Roger era uma oportunidade de momento, que a gente já vinha há algum tempo viabilizando, olhando ele desde lá do sub-20, jogando aí os campeonatos nacionais. Mas Roger, seja muito bem-vindo. Uma honra muito grande, tenho certeza que tudo que eu falei com você, até mesmo por telefone, pessoalmente, Palmeiras, você está vendo uma família. Estamos nessa luta aí já de classificações e tudo. Pode saber que é um clube muito gostoso de se trabalhar, um gigante. O que a gente pede para todo mundo é para você honrar bastante essa camisa, fazer o que você faz lá fez no Criciúma. Um jogador muito aguerrido e eu tenho certeza que vai dar muita alegria para agora e por muitos anos aqui dentro. Não, minha expectativa era, como eu conversei com meu pai, meu empresário, com a direção do Palmeiras, a expectativa é muito boa de vir pra cá, um dos maiores times do Brasil e do mundo, e espero honrar essa camisa, é o que eu mais quero agora, que é um time grande, e o Palmeiras pode contar comigo. Nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.